Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje vamos conversar com Andrea Franco sobre a programação de flamenco do Espaço Tablado Andaluz. Tem ainda um bate-papo com o diretor e dramaturgo Júlio Conte e o ator Lucas Sampaio sobre a estreia do espetáculo A Mecânica do Amor. E a nossa música ao vivo é com a cantora Vanes. E a gente começa com artes cênicas. Mais de 35 espetáculos de teatro, dança e música estão na programação do Porto Alegre em Cena 2016. A programação foi anunciada ontem pelo coordenador do festival. Luciano Alabar se apresentou à relação dos espetáculos que estarão no festival de 13 a 26 de setembro. O evento chega à sua 23ª edição e terá ainda cerca de 20 atividades paralelas, oficinas e workshops. É uma edição voltada aos grandes grupos do teatro brasileiro, como o Galpão, que vem com Nós, o Armazém Companhia de Teatro, que vem com Inútil a Chuva, o Sobrevento, o Magilute, e grandes espetáculos de dança também, a começar por Maguimarran, esse coreógrafo francês extraordinário, que traz uma coreografia chamada Beat, né? Enfim, tem de tudo para todos. A parte de música é extraordinária, Cida Moreira, Luiz Tati, Arthur e Lívia Nestrovski. As principais montagens do Teatro de Porto Alegre. De tudo para todos os gostos, com uma qualidade incrível e a preços muito abaixo do mercado. Uma coisa que é sempre bom de frisar. E a madrinha deste ano do Porto Alegre em Cena é a professora e diretora Inês Marocco. E o professor, diretor e ator Luiz Paulo Vasconcelos é o nome convidado para a publicação, o sétimo volume da publicação Gaúchos em Cena. Que honra, né, Luiz Paulo? É uma honra, principalmente porque eu não sou gaúcho, né? Quer dizer, eu sou gaúcho por opção. Eu moro há mais de 50 anos nesse estado maravilhoso, nessa cidade maravilhosa. Mas é uma grande honra, sabe? Que... 50 anos de carreira. 50 anos de carreira, é, assim, não, mais. Eu tive a parte no Rio. Mas é uma longa carreira e boa. A pré-venda de ingressos para o festival começa no dia 1º de agosto no site ingressospoencena.com.br. E estreia nesta sexta-feira no Teatro Renascença o novo espetáculo do diretor e dramaturgo Júlio Conte, A Mecânica do Amor. E o Júlio está aqui, acompanhado do ator Lucas Sampaio. Tudo bem? Tudo ótimo. Como é que está para a estreia? Muita ansiedade, muito feliz. Fazia tempo que não me sentia tão entusiasmado assim com a estreia, com o teatro. Né? Deu um up assim na minha vida, muito legal. Estou bem feliz. E quem é que está contigo no elenco, Lucas? É o meu melhor amigo, casualmente, que é o Fabrício Gorziza. Uma coisa, Celton Mello fala uma coisa muito maravilhosa, que é assim, cinema, você faz todos os convites que te chamam, porque não aparece muito na vida. E teatro, você só pode fazer com seus amigos, porque é a arte que você tem que fazer com seus amigos. E eu tô com o meu melhor amigo, com o meu professor, que eu fiz a formação com o Júlio Conte em 2005 e 2006, e hoje tô com eles aí. Júlio, nesse teu novo espetáculo, qual é que é o tema? A temática, assim, começa com uma pequena brincadeira, né? A mecânica do amor, né? Na verdade, é uma oficina mesmo, a mecânica não é um mecanismo do amor, embora o mecanismo do amor esteja presente. Mas pega, a partir do universo masculino, desenvolver assim, uma série de questões relacionadas aos relacionamentos, aos efeitos da testosterona no mundo contemporâneo, no machismo e tal, e na situação econômica e política que a gente está vivendo também. São quatro personagens? São quatro personagens interpretados por dois atores. Né? Isso é um negócio legal também, formalmente, um espetáculo muito desafiador, porque tem cenas que eles têm que trocar de personagem muito rápido e tem que ser feito tudo na frente do público. E tem a cena final ali, onde os quatro personagens se encontram com os dois atores apenas e os quatro personagens. Isso eu não vou explicar como é que a gente faz, mas vocês têm que ir lá para ver. Mas, ô Lucas, como é que são esses personagens, né? Dois mecânicos. Sim, são dois mecânicos que representam o horizonte, acho que bem do povo, né? Daquela coisa que as
pessoas que... Eu me baseio muito na minha família, porque a minha família toda é a maioria de Alvorada. Eu vejo, por exemplo, assim, a felicidade, por exemplo, pro meu primo, é, por exemplo, no final de semana, fazer um churrasco e tomar uma cerveja, por exemplo. E é um horizonte que vai até ali, aquilo enche eles de felicidade, assim. E os mecânicos são muito isso, são essa figura do brasileiro, roots, né? Masculino roots. Roots. Assim. No outro lado, interpretar dois políticos, né, no momento que a gente vive, acho que, e contrastando esse, qual o horizonte de um cara que, né, da posição social que ele ocupa, é, o que é esperado dele, isso dos homens em geral. Esses quatro personagens, né, eles fazem um espectro, assim, né, desde o Carneta, assim, que é o mais visceral, mais ingênuo, num certo sentido, e mais humano, até o Anselmo, que é um dos personagens que o Lucas, que é o mais cerebral, mais calculista, onde os afetos estão em segundo plano e a questão lógica, objetiva, de conquista, está em primeiro plano, né? Júlio, dentro da nossa sociedade capitalista, né, de que maneira, então, essas questões da conquista, né, do universo masculino, acontece, então, a formação de um imaginário, então, de como... nós, homens, temos que nos portar no mundo. Claro. E tu está discutindo isso, é isso? Eu estou colocando isso e tem de uma forma emblemática e alegórica, né? Porque assim, ó, é um carro. É um carro, um cenário, tem um carro em cena, é a primeira coisa. Quer dizer, o ícone mais masculino que existe seria o carro, né? Quando o menino, o jogador de futebol, quando ele, primeiro salário que ele faz, compra um carro. Depois ele compra a casa para a mãe, mas primeiro é o carro, né? Então, assim, o carro é o símbolo da virilidade, do poder, da conquista, né? E esse universo é o universo masculino, sempre. Júlio, vamos assistir um pouquinho ali, uma cena do espetáculo e a gente já volta. Tá bem. Ziza e Lucas Sampaio em A Mecânica do Amor. Texto e direção de Júlio Conte. De 29 de julho a 14 de agosto, sexta, sábados e domingos, às 20 horas, no Teatro Renascença. A Mecânica do Amor. Uma visão nua e crua do universo masculino. Um mundo de dinheiro, poder e ética. A Mecânica do Amor. Não perca. Como é que foi o processo de ensaio, Lucas? Cara, foi muito legal. Começou em novembro do ano passado, é um texto antigo do Júlio. A gente começou a ler, foi uma mensagem do Júlio assim, vamos ler, vamos ver se tem jogo. E a gente se encontrou, leu e começou o processo, entendeu? Foi muito legal o processo, porque o Júlio abriu mão, assim, de muitas coisas para botar na realidade de hoje, do texto que já era construído, e foi construindo junto conosco no ensaio, foi trazendo novas ideias, o espetáculo foi se desenhando, foi crescendo em cima de uma estrutura, mas a gente pegou, né, Júlio? Uhum. Pegou uma salada de fruta e transformou numa nova salada de frutas. É, porque o texto era um texto, assim, que era mais linear, mais menos complexo, mas a tese que tinha o texto inicial era que todos os homens são iguais, então, assim, eram os universos de diferentes classes sociais, mas com as mesmas problemáticas. Então, nessa evolução desse trabalho, contato com o Gorziza e com o Sampaio, o Lucas, que são os dois melhores atores dessa nova geração, na minha opinião. Né? Eu acho que, para mim, foi uma sorte encontrar eles. Nesse processo, essa foi reavaliando toda essa questão e foi entrando temas mais contemporâneos. Então, essa questão da conquista, da testosterona, do sujeito, do homem, sempre está caminhando para conseguir alguma coisa, da habilidade, do poder, o que não é meu, vou lá e tomo. Isso é o que a gente começou, assim, evoluiu dentro do trabalho. E é a parte do universo masculino, do machismo, do processo de dominação. Né? Lucas, Júlio, muito obrigado pela participação. De sucesso aí, merda, na estreia. Lembrando que o espetáculo fica em cartaz, então, de sextas a domingos, 8 horas da noite, no Teatro Renascença, na Érico Veríssimo 307. Só um parênteses, Mutinho, quem quiser, a gente tem a página no Facebook, que é a Mecânica do Amor, e lá tem como comprar ingresso, tem todas as informações, a página oficial do espetáculo, A Mecânica do Amor. Desculpa, Mutinho, só para dar um recado final. Legal, muito obrigado. E agora uma dica de dança. Chega nesta sexta-feira a Porto Alegre, o Balé de Santiago. O grupo chileno tem direção da brasileira Márcia Aide e vai mostrar o espetáculo Zorba o Grego. A apresentação acontece às 9 horas da noite no Auditório Araújo Viana. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo. No próximo bloco, vamos falar sobre flamenco com a Andrea Franco, diretora do grupo Tablado Andaluz. Mas tem antes o som da cantora Vanes, que se apresenta amanhã no London Pub. Tudo bem, Vanes? É com vocês. Bom.
that's what I do. I work hard the whole day. I'm making any plan just to be with you. Oh, that's what I do. Estação Cultura está de volta com o Flamenco. Durante toda a semana que vem, o Espaço Tablado Andaluz vai apresentar uma programação especial. E para falar das atividades, eu converso agora com a Andrea Franco, ela que é diretora do grupo. Tudo bem, Andrea? Tudo bom, Nilton. Tudo bem. Uma semana para quem gosta de flamenco. É, uma semana de imersão, né? Aula de segunda a sexta, das 7 às 8, das 8 às 9, das 9 às 10. E é assim, ó, são workshops de estrutura de baile, porque tem coisas que muita gente não sabe. O espetáculo de tablado, como a gente chama, são os bares, né? O tablado são os bares flamencos na Espanha. São espetáculos improvisados, porque tu imagina se a gente tivesse que ensaiar toda semana para o show que a gente faz todo fim de semana. Então, não tem, muitas vezes a gente sobe no palco e eu nem sei o que eu vou dançar, né? Pergunto na hora, para dançar o quê? Alegrias, bulirias, né? A gente nem sabe o que vai dançar. E a ideia é essa, é proporcionar para os artistas que trabalham com flamenco, para os bailarinos, essa proximidade com a improvisação, né? Porque tu vê, aqui no Brasil, existem no máximo 5 cantaores de flamenco, no Brasil inteiro. Guitarristas de flamenco, que são os violonistas, né, que a gente chama, são no máximo 10. Então, a realidade de quem dança flamenco é dançar com CD. E a qualidade do flamenco cai muito, o flamenco não cresce. A percussão no flamenco é o sapateado, o bailarino é um percussionista, né? Então, qual foi a nossa ideia?
juntar os músicos do tablado e chamar os bailarinos e a galera que quer entrar nesse mundo da improvisação. E como é que acontece a improvisação no flamenco, né? Tá. É a partir desse contato entre as pessoas, com os músicos. É assim, ó, é uma improvisação, óbvio que é uma improvisação, mas tem elementos que compõem a estrutura musical do flamenco. Né? O bailarino tem que entender de compasso, tem que entender o que é uma chamada, o que é uma frase musical, aonde câmbia para escobilha. Ali então, a gente está vendo, inclusive, uma fusão de várias coisas. Aquilo ali é uma ruerga, é como se fosse uma roda de samba. Imagina uma roda de samba flamenca, é isso aí, ó. É que o flamenco, por mais descontraído que seja, é sempre nervoso, né? Não tem nada blasé, assim. E a gente, às vezes, até pensa que no flamenco não tem humor e a gente pode ver ali por aquela cena que tem muito humor também, né? Tem muito humor. Aliás, tem danças que o caráter dela é humor. Por exemplo, aquele ali que tu viu, uma buleria. Buleria, a palavra vem de burlar, de brincar, né? Tem outras danças, como a farruca, que é uma dança sóbria, que as mulheres resolveram, que só os homens dançavam. Aí as mulheres resolveram sacanear os homens e começaram a dançar também. E essa dança aí? Isso aí tudo é buleria. Isso tudo é uma verga de buleria. E aí, assim, ó, são dois cantando, o Giovanni na guitarra. Então, às vezes, um canta, tu não sabe quem vai sair para bailar, tu não sabe a letra que vai ser cantada. Então, tem uma estrutura de baile que funciona assim. O cantor canta e a função do bailarino é arrematar o canto sempre. Então, a gente dança com um olho no gato, outro no prato, né? Sempre. Tem que ter a sintonia. Tem que ter a sintonia. Sempre, sempre escutando a banda. E tem uma hora que a gente chama de escobilha. Escobilha é a bateria de sapateado, é a percussão do flamenco. Tem também assim, a possibilidade do público conhecer o resultado desse trabalho? Tem, é isso que é legal, porque esses workshops de estrutura, de como improvisar, quais são os elementos do flamenco, como escutar o cante, eles acontecem, né, de segunda a sexta de noite e sexta-feira começam os shows. E é muito legal que o show começa com a banda Flamencura, que é uma banda que faz uma fusão de flamenco com salsa, Latin Jazz, né? E o Pedro que canta, que dirige, agora ele está até em São Paulo fazendo show lá. E sábado acontece, então, a apresentação de quem se arriscar a subir no palco e improvisar, né? Então, são dois shows bem diferentes o fim de semana. O festival acontece de 1º a 6, né? Então, dia 5 e 6, dia 5 tem Flamencura e dia 6, sábado, tem a apresentação de todo mundo que participou, que esquece arriscar a improvisar. André, muito obrigado pela tua participação aqui. Um lembrando, prazer. Então, que as inscrições para os cursos podem ser feitas pelos telefones 3311-0336 e 9873-0836. 09. E agora, artes visuais. A exposição Perto Possível fica em cartaz até o dia 3 de setembro na Galeria Duque. Confira. Tempos e linguagens do modernismo e da arte contemporânea, em uma exibição que destaca de Cavalcante, Cândido Portinari, Manabu Mabi e Burle Marx. Eu trabalhei com a possibilidade da ampliação. O meu foco principal não foi o recorte, foi a possibilidade de convivência de linguagens, né? E mesmo dentro da linguagem da pintura, por exemplo, da possibilidade de convivência de tempos de pintura. No modernista, a gente libertou o gesto, libertou a cor, libertou a maneira de fazer, né? E o contemporâneo libertou a linguagem. O artista Geraldo Marques propõe questionamentos com suas telas de arte pop. É uma surpresa, assim, para mim, de estar aqui no ambiente, tem um acervo muito legal. E, ao mesmo tempo, eu acho que o próprio público tem esse olhar mais diferenciado, né? De passar por obras de várias outras épocas e chegar, assim, nessa expressão também figurativa, mas bem dos dias atuais, a ver com grafite, né? Com essa coisa bem da cor explosiva mesmo. Então, eu acho que o público tem mais essa situação do que eu como autor, entendeu? Até para saber exatamente a diferença ou a continuidade disso. Né? Sete instalações realizadas por um grupo de artistas usam o tema da luz. É uma exposição dentro de uma outra exposição,
coisas que um espaço como esse da Duque permite, né? Então, a exposição Luz, Matéria Viva da Obra é uma proposta de trabalho num ateliê de cerâmica, né? Que essencialmente é uma outra linguagem, que também é uma linguagem primitiva, a gente pode dizer, e que foi muito bem explorada por esse grupo de artistas, e que, a partir da cerâmica, reflete-se a luz de dentro para fora do trabalho, né? Então, o trabalho, assim, são quase que luminárias, eu diria até iluminações. A mostra se encerra no quarto andar do casarão, com obras do cearense Aldemir Martins. A cantora Vanessa fechou nesta quinta-feira no London Pub e ela é a nossa convidada no programa de hoje e está aqui acompanhada do músico Márcio Filomena. Tudo bem, pessoal? Muito legal. Então, tudo bom. Obrigada por nos receber. De novo aqui. E como é que vai ser o repertório desse show lá no London Pub? Bom, então, a música folk, tanto folk rock quanto pop um pouquinho mais folk, sempre me influenciou bastante. E daí eu resolvi pegar dentro desse espectro folk as músicas que eu mais gosto, as minhas favoritas, de alguns artistas, tipo Neil Young, Johnny Mitchell, até mesmo Beatles. E daí resolvi incluir no repertório e mais algumas das minhas músicas também. Pois é, no primeiro bloco tu cantou a música My Home, desse EP. Exato. Aqui, que tem o mesmo nome, né? Exatamente. Ele foi lançado quando? Esse EP foi lançado, é o meu primeiro EP, ele foi lançado pelo selo do Estúdio Soma no dia 18 de dezembro do ano passado. E em abril desse ano ele foi lançado também pelo selo californiano Sonovibe Records. Olha que legal. E são composições tuas? Exatamente, eu compus todas essas 6 músicas ao longo desses anos. E com essas influências, então? Isso. Uhum. Bom, no show, então, alguns sucessos também? Do folk music? Exatamente, folk, principalmente Neil Young, que é um dos meus favoritos, como Comes a Time, Beatles. Bom, para este CD aqui, você tem, que foi lançado no ano passado, né? São composições de algum tempo, assim, da sua trajetória, né? Desde quando que tu compõe? Porque tu é muito novinha. Eu componho já faz algum tempo, desde os meus 18 anos, mas essas músicas são mais recentes, porque eu já compus bastante música, mas eu fui podando. Ah, essas daqui são mais maduras ou não. Então, essa seria um dos últimos 4-3 anos. E quem é que vai estar contigo, além do Márcio, lá no Landau? O Márcio vai estar me acompanhando mais, o Edu Saf no baixo e Manu Gomes na bateria. Próximos projetos? Bom, ano que vem, logo mais eu vou lançar o meu videoclipe e eu estou compondo para o meu próximo EP. Legal. Então, quem sabe ano que vem eu lanço meu próximo EP. Bom, muito obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. O programa de hoje fica por aqui. A gente se vê na próxima edição amanhã, às 1h20 da tarde, com a nossa reprise às 8 horas da noite. Lembrando, então, que o show da Vanes acontece no Landau Pub, na Rua José do Patrocínio, 964, amanhã, 10 horas da noite. E quem quiser mais informações sobre a carreira da Vanes, é no site vanesmusic.com. Muito obrigado. E para encerrar, eu agradeço. Comes a Time, do mestre Neil Young. Muito obrigado. Comes a time when you're drifting. Comes a time when you settle down. Comes a light, feelings lifting. Lift that baby right up off the ground. Oh.
drifting.